Fala aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Eu sou o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje eu vou trazer um jogo de sobrevivência no espaço chamado Brief Head. Ele tem muita zoeirinha, muito humor, é muito legal. Eu não tô no começo, né, eu já avancei um pouquinho, tem um tutorial um pouquinho mais extenso. E é um jogo, mano, muito interessante, eu gostei demais e eu quero mostrar pra vocês. Então, enfim, por exemplo, aqui é a nossa nave. A gente vai começar assim na lata, sem muita enrolação. Ah, não, tem um motivo, eu já joguei em live. Eu tô todo dia abrindo live lá na roxinha. Sabe que eu não posso falar o nome, senão o YouTube me ferra? Lá na roxinha.tv/patife, tá? Vai lá, todo dia estou começando live às 11 da manhã e ficando o dia inteiro em live. E à noite pra madrugada eu estou abrindo lives extras, tá bom? A gente jogou bastante COD semana passada. Essa semana a gente vai ter bastante jogo, bastante coisa interessante. Então se você gosta de ver eu conhecendo os jogos, eu tô conhecendo os jogos na live, tá? E depois gravando o vídeo aqui em off. Porque pra conhecer o jogo eu levo, tipo, sei lá, uma. Esse jogo aqui eu cheguei umas 2 horinhas pra chegar nesse ponto. E aí pra gravar esse vídeo eu gosto muito de ser mais direto e resumir tudo que eu aprendi pra vocês, tá bom? Essa semana a gente volta, 5 jogos novos, votaçãozinha de jogo favorito, e a gente tá quase fechando 5 jogos favoritos pra fazer o grande jogo favorito de todos, né? Então vambora! Bom, começando aqui, essa vocês estão vendo é a minha base, tá? O que acontece? A gente tá indo pra um carro funerária, né? A gente tá, tipo, numa estação espacial gigante funerária, e essa estação gigante é atacada por terroristas brócolis alienígenas, tá? E aí esses pedaços se espalham por esse lugar que a gente tá, e a gente tem que sobreviver e chegar até o ponto de evacuação. Então a gente tem um objetivo claro pra gente desde o começo do jogo, só que a gente tem que chegar nele, é muito difícil, a gente tem várias etapas pra chegar até esse ponto de sobrevivência, tá? Essa aqui é a nossa base, a gente começa com essa base. Ela já vem até, por exemplo, com um container pra gente guardar as nossas coisas. Então aqui vocês vão ver que eu tenho, por exemplo, materiais como fio, tecido, mel, plástico, urina guardada, álcool, gerador de oxigênio, esse tipo de coisa. Eu vou explicar mais ou menos as coisas como funciona. Esse aqui é o Drizzy, a gente apelidou ele na live. Não perde as lives, são muito divertidas. Todo dia, a partir das 11 horas da manhã, coloca um alarme no seu celular pra lembrar. Ah, Patife, eu chego do trabalho 6 horas. Ah, eu chego do colégio, eu acabo minha aula 1 hora da tarde. Mano, eu começo 11 da manhã, a gente vai até a noite e tem a da madrugada ainda. Tá, bom, vamos lá. É porque é legal, essas coisas acontecem na live, são muito divertidas. Esse aqui é o Drizzy, tá? A gente achou o Drizzy, a gente trouxe ele pra cá pra eu não me sentir sozinho. É bom ter alguém pra conversar, porque se você fica caindo numa ilha, alguma coisa, você precisa de um Wilson, né? O Drizzy é o nosso Wilson daqui. Bom, a gente tem que construir várias ferramentas, né, pra sobreviver. Então essa aqui, por exemplo, é um coletor. Eu tenho uma furadeira, eu tenho um pegador e eu tenho uma tesoura, né, pra cortar e tal. A gente aqui tem um vídeo tutorial, a gente tem, por exemplo, a possibilidade de fazer xixi, né? Então se eu aperto F, a gente urina, e aí você tem que urinar aqui nesse pico. Quando você urina aqui, ó, eu tô urinando, né? Mas aí, se eu mijar muito, desce minha sede, e aí eu pego itens do espaço. Por que isso? Porque o nosso sistema de encanamento tá invertido, e no lugar de jogar o mijo, ele puxa alguma coisa de fora. Você pode fazer isso pra pegar materiais randômicos, tá? É só uma coisa. O nosso objetivo no jogo, como eu falei, é chegar num ponto delimitado, né? Aquele ponto lá que tá a 1.600 metros, ou seja, 1.6 quilômetros. Ué, Patife, não é só ir até lá? Não, antes disso você tem que construir um objeto, uma paradinha, que eles aqui no jogo, isso aqui é o processador, é o lugar onde você constrói suas coisas. E você tem que construir um equipamento, deixa eu ver se eu acho ele. Qual que é o equipamento? Olha, recurso composto, eu posso fazer tinta base de chumbo. Preciso fazer, inclusive. Deixa eu já fazer minha tinta base de chumbo, que eu tinha esquecido. Uma das coisas que você precisa fazer... Ah, eu precisava ter feito isso aqui, que é uma porcaria imposta pelos desenvolvedores. O jogo é cheio de piadocas, né? Então eu teria que construir isso e levar até lá. Ué, Pati, por que você não faz isso? Porque é o seguinte, a partir do momento que você sai aqui da nave, você tá no espaço. O jogo é lindo, tá? Como vocês podem ver, o jogo é bem bonito. Mas o meu oxigênio não aguenta. Eu estou ali com 95 de oxigênio agora, 94. Então você, resumidamente, você tem um contador de ar enquanto você tá aqui no espaço. É aqui que você pega os recursos. Então, por exemplo, eu posso pegar um gelinho aqui, outro gelinho aqui. Vamos ver o que mais eu posso pegar. E tem várias coisas acontecendo. Não é só exploração, não é procedural, tá? Então ele é sempre o mesmo cenário. E tem várias coisas que acontecem. Então tem gente morta aqui, ó. Esse aqui é um dos caixões que tava indo lá pra funerária e tal. E tem, mano, N coisas acontecendo ao redor, mistérios que você vai desenvolvendo, além de recursos que você vai encontrando, né? Então, por exemplo, aqui tem um metal. Eu tenho que pegar meu coletor, que tem uma durabilidade de 14, ou seja, 14 pancadas. E aí eu tenho que quebrar essa parada aqui, certo? Você tem diversos controles.
do personagem. Então você pode só ir pra cima assim, né? Ou como você pode também ir pra trás, né? Obviamente. Como você pode ir pra cima com espaço e pra baixo com o control, tá? E você tem que pegar materiais. E aí você vem, sai, coleta materiais, volta pra sua nave e produz mais coisas que você vai precisar. No caso aqui eu já vou até preparar mais um desses coletores, né? Mais um... É o sucateador que eu preciso. Ah não, esse aqui é o que eu tenho, peraí. Vou clicar aqui em equipamento, ferramenta, sucateador, já vou fazer mais um. Eu tenho dois, mas eu sei que eles vão quebrar rápido quando eu sair pra explorar e tal. E você tem várias coisas pra construir, então você tem estações de oxigênio pra construir no caminho. Eu mesmo fiz uma cagada, eu tinha feito uma estação de oxigênio que vai ali pra aquele lugar, aquela entrada ali, tava bem na metade do caminho, só que eu quebrei, então foi meio burro. Mas enfim, deixa eu mostrar umas cenas aqui pra vocês que são bem interessantes de descobrir também. Você tem que ir explorando o mapa, ampliando a sua base. Você constrói novas bases do zero em lugares. Eu vi no trailer, eu não construí nenhuma ainda, mas você constrói novas bases do zero. E você tem cenas muito engraçadas. Esse aqui, por exemplo, é um cara que... Ah, eu não lembro muito da história dele, mas acho que ele traiu a esposa. E aí ela encontrou ele e matou ele, bem na hora rolou o acidente, né? Então você vê que tá o abajur cravado nele, que ele tava algemado. Não, não era traição, não. Ele tava só com a mina, e ele tava algemado e rolou um acidente. Acho que é só isso, não tem dado demais, não. E você vai vendo várias cenas de crime, assim, né? Várias mortes, várias pessoas... Não crime, mas pessoas que morreram de alguma maneira bizarra. E junto com elas você vai encontrar o cofre da base dessas pessoas, né? Itens pra você lutear e tudo mais. E aí você vai, prepara as suas coisas, né? Olha, tem um alto-falante aqui, ó. Beleza. Você pega esses itens e aí você tem que... prontamente voltar para a sua base, certo? Minha base está aqui, então vou voltar para ela, respirar e preparar para a próxima jornada. Nesse vídeo, como eu já tô... Como eu tô, bom, a gente vai provavelmente avançar nesse jogo nas lives, então não perde as lives na roxinha, tá? Que eu não posso falar o nome, mas começa com T, W, I, T, C, H, você tá ligado, né? Todo dia a partir das 11 da manhã, tá bom? Não perde, esse vídeo tá saindo 11 horas da manhã por um motivo, porque eu estou ao vivo agora, tá? Então, enfim, fique de olho. Bom, beleza. Você vai usar, e se você vier do vídeo, sempre fala ouvindo o vídeo, pra eu saber se tá funcionando, né? Não para de falar. Bom, enfim, uma das coisas que eu preciso construir aqui, no caso, deixa eu ver, é em objetos, estações, isso aqui. Eu preciso construir uma estação de oxigênio, porque eu fiz cagada, tá? Exatamente, é por esse motivo que eu fiz cagada. Então eu preciso de um gerador químico de oxigênio, eu vou clicar aqui pra usar. A gente vai clicar aqui na estação de oxigênio, e eu vou produzir a estação de oxigênio. Ela é gigante, ela ocupa muito espaço no meu inventário, então a gente tem que ficar ligeiro com isso, tá? Eu vou sair daqui, vou abrir meu inventário, vou equipar ela no slot 4, e a gente vai tentar instalar ela no caminho daqui até lá. Na verdade, eu acho que eu até precisaria de mais de uma estação, né? Bom, 98 eu já fiz cagada, né? Deixa eu respirar bem, porque eu quero ver mais ou menos até onde meu ar aguenta de boa. E vambora. Tem vários recursos pra explorar, várias coisas pra fazer. Uma das coisas que eu acredito que eu vou precisar fazer pra chegar até o final é produzir o... Será que eu tô indo? Tô indo. Uma das coisas que eu acredito que eu vou precisar fazer até o fim do game é produzir um... Uma roupa melhor, uma roupa que aguente radiação, porque tem radiação, e radiação é mais um dos elementos que a gente acaba enfrentando aí no jogo, certo? Mano, eu acho que talvez eu vá construir uma mais ou menos por aqui. Porque da última vez eu deixei muito no limite e tava me atrapalhando, tava ficando difícil. Então daqui a gente vai poder fazer explorações novas, tá? E depois qualquer coisa eu amplio e crio uma mais pra lá, né? Eu tô vendo coisa pra lá. Nossa, eu fiz aquela tinta lá, eu precisava ter feito ela. Eu não quero passar aperto pra fazer as próximas explorações, não. Beleza. Mais ou menos aqui eu acho que tá bom. Depois eu vou precisar construir outra mais lá pra dentro. Mas aqui tá bom. Então eu vou instalar. Agora eu tenho um ponto de respiração, né? No meio do negócio, eu posso vir aqui a reabastecer o meu oxigênio. Ele obviamente tem um limite, né? Ele tem 500, mas eu posso fazer reabastecimento desse oxigênio. E agora daqui eu vou explorar esse outro pedaço de nave aqui. Talvez eu já tenha até vindo aqui, mas acho que é uma boa explorar com vocês. Ali pra baixo eu sei que tem tinta, aqui eu sei que tem talvez outras coisas, então a gente vai explorar e ver o que a gente consegue. O jogo é muito gostoso, ele é muito relaxante, ele é tenso, né? Ele é difícil, ele não é um jogo fácil. Ele é muito piadocas. Parece uma casinha de crianças, espero não encontrar nenhuma criança morta aqui, do contrário nunca vamos escapar dos ataques dos ativistas dos direitos humanos. E é um quarto de criança mesmo, que horror. Beleza, já vou quebrar essa caixa de sal aqui. Por algum motivo tem uma caixa de sal. Beleza, já quebrou meu sucateador. Lembra que eu falei que ele ia quebrar? Quebrou. Pegamos pacote salgado.
É um quarto de criança mesmo. Imagem de quê? Vamos ver, talvez eu consiga explorar isso aqui. Com a minha... Ô, garoto, fiz cagada. Sou cadeador aqui. A podadeira aqui. Não consigo, beleza. Opa, tinha mais sal aqui. Beleza, já consegui pegar algumas coisinhas. Eu vou dar uma respirada. Ai, meu Deus, cadê meu respirador? Além disso, a gente tem como produzir com camisinhas um balão de oxigênio pra gente respirar. Ah, não, não é a de camisinha. É a camisinha. Ah, é, a camisinha faz o balão de... Não. A camisinha é o balão de... ela amplia o nosso oxigênio. Um bagulho que eu posso construir também são os tanques de... Aquele que eu usei pra construir o respirador, eu posso fazer um que eu recupero 25 de oxigênio. Deixa eu me reabastecer pra cá. É difícil, mano. É um jogo que você tem que ter tomar seu devido cuidado pra não fazer cagada. Eu vou explorar com um pouco mais de calma ali. Respirei. Foda que não tá tão perto, né? Então, ó, eu tô com 100 de oxigênio. Só pra chegar até ali, eu gasto o quê? Uns 20, né? Então eu tenho que gastar 20 pra voltar, 20 pra ir. O que me deixa com mais ou menos uns 50 de oxigênio só pra explorar, né? Que não é muito. Eu poderia ter feito mais perto da estação, mas eu queria deixar ela meio que no meio termo. Pra caso isso aqui não fosse interessante, eu consegui também depois ampliar pro negócio de tinta, né? Vou ter que fazer outra estação de respiração daquela. Mas eu tenho outras coisas pra enfrentar nesse meio tempo, né? Deixa eu ver se consigo dar uma passada por aqui. Ok, a gente tem algumas coisas aqui, como fiação e tal. Mas como eu falei, infelizmente eu não tenho muito tempo pra explorar aqui, não. Meu oxigênio acaba um pouco rápido demais. Queria quebrar um negócio, mas joguei igual um tonto ali, não deu. Tá, beleza. Oh não, that's what I was worried about. Ih, carai. Hold on. The data analysis shows that this subject is 45 years old. This is an ordinary dead man with signs of drug intoxication. His body is reduced in half and he was killed in a sadistic way. It's all right. We've avoided a scandal. Brinquedo do Chaplin, que abana a mão, ele me lembra alguém. Pega. Ai, meu Deus. Show. Peguei. Peguei um brinquedinho. Tem sempre isso, uma piadinha. Vocês viram? Ah, eu tô com medo de ter uma criança. Ai, meu Deus, não é uma criança. Não é uma criança, eu sou um adulto drogado. É todo cheio das piadocas o game. Será que vai dar? Acho que vai. Ainda depois de acabar o oxigênio, sua saúde começa a descer gradativamente, né? Então vai dar tranquilamente. Cara, na verdade, o que eu deveria fazer é aproveitar todo o meu oxigênio aqui pra explorar. Mas como eu liberei o sal, na verdade, por aqui a gente pode ver o que o sal agora faz. Faz pacote salgado. Blá. De equipamentos, eu posso fazer agora o balão duplo de oxigênio. Isso é interessante. Então eu vou aumentar ainda mais o meu reservatório de ar para 125, creio eu. Certo? Eu posso produzir com um gerador químico, eu preciso fazer um outro respirador. Então o que você faz depois de dar uma boa explorada é voltar para a base, né? Que eu vou precisar aqui de 2 preservativos, 2 fios, 4 plásticos e 2 fitas isolantes espessas. Vamos lá. Vamos carregar nosso oxigênio aqui. Nossa, nem precisava de tudo, né? Metadinha já dava, mas tudo bem. Vou aproveitar que eu vou subir então, que eu já recarreguei todo o oxigênio. E eu vou dar mais uma exploradinha de leves por aqui, pra gente no caminho já pegar umas coisinhas. Talvez eu precise de mais gelo. Gelo produz água. Piadinhas politicamente incorretas. Beleza, isso aqui é comida, né? O que a gente transforma em comida. Água, beleza. Tem um hambúrguer ali, ó. Deve ter alguma coisa interessante por ali depois pra eu explorar. E tá perto de um respirador, o que também é interessante, né? Meu inventário tá praticamente cheio. Como eu falei, a princípio, eu não posso construir a minha base. Mas eu vi que existe um momento do jogo onde eu vou construir a minha própria base. Ou seja, algum momento você vai escolher a posição das coisas, armários, tudo que você precisa. Eu tenho só um armário na minha base. Isso me limita um pouco, apesar de eu poder jogar as coisas no chão. Não é muito bom, né? Mas ainda assim... existe a possibilidade. Então, já é melhor que nada, né? Deixa eu tentar voltar. Será que a gente vai conseguir? Vai tranquilamente um pouco. 60 metros. Eu ainda não calculei exatamente quanto que eu ando por segundo, sabe? Talvez fosse interessante entender esse processo de aceleração. Algumas pessoas no chat da live tinham me dito que eu consigo aumentar a velocidade do meu personagem em breve, né? Mas eu ainda não consegui, então eu não sei. Porra, Deus, por que você tá fora da cama, caralho? Fica aí, mano. Enfim. Esse é o jogo,
Eu preciso agora, como eu falei, me planejar, né? Então eu preciso vir aqui. E como eu falei, uma das coisas que eu preciso construir é o ampliador. Então eu preciso de 2 preservativos, 4 plásticos e 2 fitas isolantes. Então 2 preservativos, será que eu tenho 2 preservativos? Talvez eu tenha 2 preservativos. Eu preciso de 4 plásticos. 1, 2, 3, 4. Que mais eu precisava? Eu sou péssimo com isso, né? E 2 fitas isolantes espessas. Fita isolante eu mesmo tenho que produzir. A fita isolante, ela usa 2 borrachas. Então eu já vou aqui usar 2 das minhas borrachas. Já vou fazer uma das fitas isolantes. Ainda preciso de mais uma fita isolante, né? Eu acho que é isso mesmo. Preciso de mais uma fita isolante. Vamos pegar. Era plástico, né? Não tenho mais plástico. Preciso pegar plástico. E aí eu vou conseguir construir algo para ampliar o meu oxigênio. Além do que, eu peguei esse brinquedo que eu não vejo o menor sentido em estar com ele, mas tudo bem. Não é plástico, né? Pra fazer é borracha, eu preciso. Borracha, pode ser que borracha venha daqui, pode ser que, mano, borracha. Borracha é um dos chatinhos de conseguir. Deixa eu dar uma mijadinha aqui, eu preciso beber água, mano. Mas vamos ver se eu consigo pelo menos. Vai que já vem, mas eu preciso de 2 borrachas, né? Eu não vou mijar até abrir 2 borrachas, não, porque eu tô com sede. É plástico. Falando em sede, né, eu preciso obviamente me cuidar. Eu tenho um pacote de nutrição aqui. E eu tenho também, água não tenho. Eu preciso fazer água, mas eu tô com gelo aqui. Então eu mesmo já vou produzir essa água. Dá até pra fazer 2. Vou fazer uma garrafinha d'água aqui. Outra garrafinha de água. Eu usei os meus gelos aqui, como vocês podem ver, eles saíram. O menu, o meu primeiro uso dele foi meio... mas depois que eu acostumei, mano, ele é tranquilão. Agora eu preciso ir atrás de borracha. Borracha é um elemento não dos mais legais de conseguir, pra ser honesto. Mas não é impossível também. A gente consegue muitas vezes achar. Eu não lembro se tem fonte de bolacha. Eu acho que dá... de borracha. Eu acho que dá pra coletar borracha, mano. Mas eu não tenho certeza, tá ligado? Eu acho que aqui é radioativo, né? Isso é um problema, se pá. Deixa eu ver se... Ai, perigo de congelamento. Pior. Tá. Esse aqui é fios. Acho que o container tem borracha, vamos ver. Tesouros, negocinho. Olha, tinha um gerador químico, isso é interessante. Plástico. Caralho, borracha eu não tô achando. Que merda, né? Eu acho que tinha algum lugar que eu conseguia coletar o recurso, sabe? Porque, tipo, nos meteoros, às vezes você tem fontes de coisas. Eu acho que borracha talvez fosse uma dessas fontes. Mas eu não tô tendo certeza. Tipo aqui assim, ó, eu posso vir aqui. E aqui é um suprimento de gelo. Então a partir do momento que eu usar aqui a minha... o meu sucateador aqui, ó, viu? Eu pego o gelo, tá? Isso é interessante, isso é uma parada legal do game também. Real, eu não lembro aonde eu vou conseguir borracha, velho. Eu não lembro. Eu acho que borracha... acho que borracha era tipo uma... borracha, se não me engano, era tipo uma marcaçãozinha que ficava no... Bora. Nas estruturas quebradas, tá ligado? Tipo, no canto das estruturas quebradas. Eu acho que era, mano. Tipo, ficava pelas beiradas. Pior que eu não tenho certeza mesmo, não. Que bosta, né? Eu sei que tem borracha. É só eu procurar, senhoras e senhores. Eu vou achar a borracha e eu vou conseguir ampliar o meu oxigênio. O que ia ser muito legal se eu tivesse já conseguido fazer, mas eu não consegui. Porque eu fui incompetente. Que raiva, mano. Eu não lembro. Não lembro mesmo. Será que aqui tem borracha? Caralho, borracha! Na hamburgueria deve ter alguma coisa também. Pior que antes de eu explorar mais, eu queria muito ampliar aquilo ali. Porque ampliar, de fato, o meu respirador é uma parada que vai me dar mais tempo de exploração das coisas, sabe? Enfim, manos. E o jogo é isso. Eu vou falar pra vocês. Se deixar, eu fico aqui horas. Ele é incrível, é incrível. É muito legal. Sério. Sério, é muito divertido. Enfim, a gente vai parar nesse vídeo por aqui. Se você gostou do Brief Head, o jogo já tá disponível. Não sei todas as plataformas, mas sei que tá pro PC. É só baixar. Ele tá com legendas em português, piadinhas localizadas, dublagem em inglês, né? A dublagem do game é toda em inglês. Ai, aquele rastreamento, eu ainda não tenho um scanner. Mas é isso, senhoras e senhores. A gente vai acabando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Eu não lembro onde tem borracha mesmo, eu tô muito triste, mas depois eu procuro com calma e acho. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal pra muito mais conteúdo e acompanhar as nossas lives lá na roxita.tv/patife, tá bom? O link não tá na descrição, você tem que digitar www.range.tv/patife. É fácil, e eu estou ao vivo quando esse vídeo sair, tá bom? É isso, manos. Beijinho pra vocês, são incríveis, tamo junto. Até a próxima, fez up, é nóis.